No vídeo de hoje eu vou trazer para você 7 motivos para se comprar o Galaxy A71. O A71 é um dos celulares intermediários mais procurados no momento. Fica até o final do vídeo que com certeza ele vai tirar a sua dúvida se você deve ou não comprar o aparelho. Caso você queira saber mais sobre esse aparelho, eu também já fiz outros vídeos fazendo um unboxing, mostrando o que vem dentro da caixa, a minha opinião pessoal utilizando ele. Então, se você depois quiser conferir, os links vão estar na descrição e também vai aparecer o card para você ao longo do vídeo, tá bem? É não estranho de eu não estar aqui com o aparelho em mãos, porque eu estou gravando exatamente neste momento com ele, então você já consegue ter uma noção, pelo menos, da qualidade de imagem. E este, na realidade, é até dois motivos de eu ter comprado o aparelho. Mas vamos lá para o primeiro motivo. O primeiro motivo é a qualidade de imagem em fotografias. É isso mesmo. O aparelho ele vem com um conjunto muito bom de câmeras. Você tem aí uma câmera de 64 megapixels principal, uma 12 megapixels grande angular, ainda tem ali a sua câmera macro de 5 megapixels. Esse conjunto é um conjunto bem legal para um celular intermediário, então eu acho um bom motivo para você querer comprar o aparelho. Eu também tem um vídeo falando só sobre câmeras, sobre como ele se sai, então depois você também pode ir lá conferir e tirar as suas dúvidas se essa câmera é boa ou não. A próxima dica também tem a ver com a câmera, que é a qualidade de vídeo. Esse vídeo, como eu já falei anteriormente, né, ele está sendo gravado com o aparelho, é por conta disso que eu não estou com ele em mãos, e você já consegue ter uma noção de como fica a qualidade da imagem. O terceiro motivo é por conta da sua tela Super AMOLED. A tela Super AMOLED, além de trazer cores mais vibrantes, é uma tela que ajuda você a conseguir enxergar mesmo na luz do sol. Você ainda vai ter assim uma boa nitidez de imagem do aparelho. Antes de partir para o próximo motivo, eu vim aqui te lembrar para você se inscrever neste canal. É isso mesmo, se inscreve no canal. Aqui você sempre fica antenado com bons conteúdos de tecnologia. E se estiver gostando deste vídeo, deixe seu like, beleza? Então vamos partir para o próximo motivo, que é as funcionalidades. Eu já fiz aqui alguns vídeos mostrando as principais funções que o aparelho possui, então eu acho isso um motivo bem grande. Entre eles, né, você consegue duplicar aplicativos como o WhatsApp, que eu já mostrei lá no vídeo também como você consegue fazer isso. Você consegue colocar aplicativos ocultos para que outras pessoas não acessem e muitas outras funções que este aparelho possui. Então depois você também pode dar uma olhadinha lá no vídeo e tirar essas dúvidas e saber como fazer essas funções, beleza? O sexto motivo eu chamo de multiconectividade, que é no caso de você ter, por exemplo, uma televisão Samsung. Você consegue, através do aparelho, espelhar a tela sem precisar de nenhum outro aplicativo. Isso já vem de fábrica dentro do Galaxy A71. Agora, por fim, o sétimo motivo. Esse motivo não é só do Galaxy A71, está meio que já comum em muitos aparelhos do momento. Mas, ainda assim, é bom destacar o seu carregamento rápido. É isso mesmo. O aparelho você consegue carregar em mais ou menos uma hora e meia, se tiver com 20% até 100% em apenas uma hora e meia. Então eu acho um tempo bem legal, não é um tempo muito demorado, claro que não é o mais rápido do mundo, mas é um motivo bem legal também você comprar o aparelho. E aí, o que você achou? Gostou desses motivos? Achou o aparelho agora mais legal? Tirou as suas dúvidas? Isso vai te ajudar ou não a comprar o aparelho? Então, comenta para mim, eu quero saber. Eu vou ficando por aqui, um forte abraço, fiquem com Deus, tchau, tchau!